Salve, salve! Eu sou o Tomás Giroto, seja bem-vindo ao canal do Bicho Paulistano. Eu tô aqui com o Mikeizão e hoje nós vamos analisar esse vídeo que viralizou, mais um vídeo de serpentes, pessoal. Mas antes eu peço para que você deixe a sua curtida e inscreva-se no meu canal para dar força, para continuar me apoiando e me motivando para estar sempre produzindo esse tipo de material para vocês. E você que quer aí um vídeo, um react de um vídeo sobre animais, manda aí nos comentários, fala aí algum vídeo que você assistiu, que viralizou, que chegou nas redes sociais e você queria entender melhor. O vídeo de hoje é sobre uma serpente que estava pegando ali um veado e uma pessoa veio com um graveto para interferir na cena da natureza. Quando eu vejo uma coisa dessas, um vídeo de uma pessoa entrando no meio de uma ação natural, naturalmente, eu fico puto, não tenho o que falar. Porque não adianta a gente humanizar os animais, a gente ficar com dó do leão caçando a zebra, da cobra comendo o ratinho. Não adianta, né? O cachorro latir no meio da gravação. Ai, caramba, tô rachando o bico aqui com o Dr. Ivan, meu dentista, dando comida pro Simba, o mastim tibetano que latiu. Se você quiser conhecer essa figura, tá aqui, né? Aqui essa figura, aqui, ó. Ô, Simba. Aí, ó. Depois você dá uma olhada aí que tem vídeo do Simba, o mastim tibetano, um dos poucos mastins tibetanos que tem no Brasil, uma raça espetacular, vale a pena você conhecer. Voltando ao vídeo, nesse vídeo em especial, nós podemos reparar algumas coisinhas para entender o que aconteceu ali e não sair simplesmente julgando, pois é. Bom, podemos inferir que esse vídeo ele se passa na Índia. Porque são animais encontrados ali, tanto o cervo dama, o dama-dama, que é aquele veadinho com o bumbum pintado de branco, quanto a piton reticulada, que são os participantes desse vídeo, e também esse vídeo que você está vendo aqui comigo, você percebe que é uma apresentadora indiana. E lá na Índia existem rangers, pois é, guardas florestais que às vezes patrulham ali a região e... cá pra nós não é uma região de tanta preservação ambiental assim. Assim como a nossa Amazônia, assim como o nosso Cerrado estão, né? Cada vez com mais incentivo aí pra caça, alguma coisa que tem que ser combatida. Inclusive, saiu uma denúncia na BBC, mas eu já tinha postado um vídeo sobre isso, né? Sobre como o pessoal expõe a caça ilegal de uma forma banal no Facebook. Você pode assistir aqui, não precisa esperar a BBC fazer uma matéria sobre isso. E aí você percebe pelo vídeo que um veículo foi parado e aparentemente a pessoa quebrou uma árvore, um vegetal aí avantajado, pra cutucar a serpente e soltar o animal. Mais uma vez repetindo, eu sempre condeno intervenções antrópicas, humanas, em comportamentos naturais, mas nesse caso parece que a pessoa ali não era um ser humano qualquer, apenas um ser humano bem intencionado. Parece que ele sabia o que estava fazendo. Por quê? Porque essa piton reticulada, apesar de ser um animal aí que chega a ultrapassar os 10 metros e ser um grande predador indiano, do tamanho que está aparecendo aí no vídeo, não ia conseguir engolir aquele animal. É a mesma coisa que esperar que o Mickey aqui engula um cachorro ou um gato, né? Não, só se fosse uma sucuri ou uma jiboia totalmente adulta e um animal muito pequeno. Então parece que a pessoa percebeu ali que a serpente ela atacou e pensou que ia conseguir se alimentar daquele animal, como é o caso de diversos flagras naturais que nós temos aí de serpentes que acabam tendo o olho maior do que o estômago e acabam consumindo presas muito grandes, até às vezes até conseguem, mas depois na hora da digestão elas literalmente explodem porque formam gases no sistema ali do animal. Então nós podemos dizer que a pessoa que interviu nesse caso, ela no mínimo pensou: essa cobra não vai conseguir comer um animal desse tamanho. E aí ela percebeu que o animal ainda estava vivo, né? E foi lá intervir. Então ela também acabou, seja intencionalmente ou não, interferindo na sobrevivência da serpente. Ela ia acabar matando um animal e desistindo ali. Provavelmente ela não ia conseguir de qualquer jeito. Então essa história não ia terminar boa para nenhum dos lados. Nem para a serpente, nem para o veado. Parece que essa pessoa, eu pelo menos entendi assim pelas circunstâncias do vídeo, parece que ela entendeu isso e foi lá intervir. Agora fica aqui o meu recado: jamais
sem o conhecimento, sem o devido estudo, sem a devida formação, não tente intervir no ciclo natural das coisas, tá bom? É, a natureza, ela pode ser implacável, ela pode ser cruel muitas vezes, mas é assim, cobra come rato, cobra mata rato, sim, enrolando, estrangulando e ingerindo, né? Não tem como você mudar isso, não existe você criar uma pastilha vegana para serpente, não vai ter como você mudar isso, por mais bem intencionado, por mais argumentos que você tenha, a natureza, ela é assim. Então nós, seres humanos, não temos o dever de interferir tanto mais na natureza quanto nós já interferimos cá para nós, não é mesmo? Afinal, não existe mais aquela parte que é 100%, né, preservada, que é o conceito ao pé da letra, literal, de preservado, sem contato nenhum humano, preservado, não é conservado, preservado. Muito difícil, existem, são pouquíssimos lugares, né, onde o ser humano ainda não interferiu. Então, não interfira mais ainda, mas como eu disse pra vocês, nesse caso desse vídeo, parece que era um profissional experiente, alguém que sabia o que estava fazendo e tinha um motivo dele estar fazendo aqui. E você tá vendo essa camiseta aqui, com o logo do canal, a mais básica de todas também, é a que está mais barata na nossa pré-venda de camisetas, isso mesmo. Tem também camisetas do Mickey, da Serpente aqui, camiseta do Steve Lores, mais camisetas com o logo do bicho paulistano, com estampa invisível, com estampa de serpente. E você tem que aproveitar esse desconto de pré-venda, pois é, porque depois o preço vai para o preço normal. Aproveite agora que é o lançamento e adquira já as suas camisas exclusivas do canal do Bicho Paulistano. E dessa forma você me ajuda e me apoia a continuar fazendo esse trabalho, tá certo? E também você precisa se inscrever, apertar o sininho aí, colocar em todas as notificações para não perder nada, se inscrever no canal. Se você gosta de vídeos sobre serpentes, tem muitos outros vídeos no meu canal. Vou deixar aí no izinho alguma sugestão de vídeo com serpentes. E é isso aí, pessoal. Tem sugestões de reacts para eu fazer? Vídeos que viralizaram sobre animais? Quer entender o que está acontecendo? Manda aqui pro Tomás Giroto, pro Bicho Paulistano, que ele responde, tá certo? Nós fomos agora! Tchau, pessoal!